25 de dezembro de 1863, Victor Hugo escreveu num dos seus cadernos: sou um homem que pensa em outra coisa. Referia-se, é claro, a mim. Quando almoço com alguém, por exemplo, vejo um sorriso sentado no lugar e afasto-me em bicos dos pés para outra mesa do restaurante. Isso, tinha uma relação aqui com eles, que é o que fazia eles desmontarem. Daqui, pode ser de quando, do Gil, quando você começa aqui. Você de garçom. Tem uma coisa aqui curiosa, que assim, parece que ele vai usar o garçom, que vai continuar, ele botou o garçom no lugar. E depois a gente quer que o garçom, que ele não seja o garçom, que ele seja o outro dele. E ele tendo começado como garçom, nos deu uma pista falsa, né? Porque ele veio de garçom, vou pegar esse garçom, vou botar aqui sorrindo. Não é o garçom que ele vai botar sorrindo, ele vai botar sorrindo ele mesmo. Eles botam um sorriso no lugar, eu fico sorrindo, é o que a crônica quer dizer. E vou para outra mesa desenhar comboios e tal. Então a gente tem aqui uma questãozinha para resolver. Eu vou passar por cima dela um pouco, mas só colocando a questão que existe, porque é isso, a gente. Por exemplo, se a gente procurasse solução, dizer assim, tira o garçom, vem para essa hora. Ele chama outro ator e bota aqui como se fosse ele. Mas é uma solução, né? Acho que é problema.